Fazer aqui mais uma escada, mais 7 ou 8 degraus para ficar o jardim bem no capricho, bonito e adequado para nós podermos andarmos e caminharmos sem ter o perigo de escorregar e cairmos, se machucarmos, beleza? Acompanha comigo aí. Eu vou mostrar para vocês em duas etapas. Um é eu cavando a terra, tirando, deixando no jeito, para mim depois vir com as madeiras, colocando pra, e mostrando para vocês. Agora estou tirando a terra, deixando os degraus mais ou menos no jeito. Aí depois eu venho com outra filmagem, mostrando para vocês, eu colocando as madeiras, prendendo, travando e deixando ela tudo niveladinha, bonitinho. Beleza?
aqui, eu já tirei um pouco a terra. Vou mostrar para vocês como é que está mais ou menos o degrau que eu tirei. Aí depois, em outro vídeo, eu vou mostrar para vocês eu colocando as madeiras, travando e deixando bonitinho e a escada pronta. Você acompanha mais um pouco comigo aí. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vai 7 pedaços de tábua de madeira, daquele cortadinho, bem feitinho com motosserra, para mim colocar aqui e deixar uma escada no capricho. Aí, meus amigos, esse é mais um videozinho. Aí depois eu venho com outro vídeo mostrando para vocês, finalizando aqui a escada com a madeira, porque eu vou ter que pegar a madeira lá fora ainda e dar um bom trato aqui, beleza? Aqui, ó, é os degraus que eu tirei a terra, tá vendo? Ainda vou dar uma boa arrumada nele aqui ainda. Vou dar mais uma boa nivelada. Aí depois eu vou lá fora pegar a madeira e venho com outra filmagem já mostrando para vocês. E depois de pronto, aí eu finalizo mostrando para vocês. Isso aqui é mais um videozinho. Eu vou fazer essa escadinha aqui. Depois eu vou mostrar lá pra vocês eu fazendo, colocando as madeiras e travando bonitinho, deixando ela pronta, tá bom? Um abraço, amo vocês. Se inscreva no canal, deixe seu like e compartilhe com os amigos. Por Jesus te ama, eu também. Tenha a todos vocês um ótimo começo de semana e uma segunda-feira abençoada na praia do Senhor. Beleza, meus irmãos?